¿Qué haces? ¿Me puedes explicar qué has hecho, Víctor? La chica me da parte del trato. Todo ha cambiado. El plan, el contrato, tus órdenes, todo. Pero a Guzmán muerto por el precio que acordamos. Te daré un millón más si matas a Sarai. William Levy é como uma festa, declara Alicia Sams, que trabalhou com o galã no filme Em Braços de um Assassino. Confira no vídeo de hoje aqui no canal GugaTube, que tem o melhor conteúdo todo o tempo. Se você é novo por aqui, inscreva-se agora mesmo para não perder nenhum conteúdo e clique no sininho, que é muito importante. Deixe o seu like e o seu comentário para nos fortalecer. Eu amo o Brasil. Alicia Sams, que nasceu na cidade de Ceuta, na Espanha, no dia 10 de abril de 1988, atualmente tem 31 anos. É uma atriz espanhola, atualmente residente em Los Angeles, e é conhecida pelo seu papel de Lucy Elizondo na série Gavilanes. Um pouco da sua biografia. A atriz Alicia Sams começou a se formar com 8 anos no Centro Dramático Nacional de Ceuta e nas escolas de dança de Berço de Arte e Rosa von Noot. Em 2007, ao finalizar o bacharelato, se muda para Sevilha, onde começa a estudar economia, e no ano seguinte foi para Madrid para estudar interpretação na escola de Juan Carlos Corazza, onde ela se formou. Se juntou também com aulas de dança de Carmen Rocher, aulas de voz e canto com Vicente Fontes e seminários com Cláudio Tocatir, Manuel Moron e Rosa Morales, entre outros. Em 2009, começou a dar seus primeiros passos como atriz, participando dos curta-metragens El Sobrino, Señales e vários videoclipes. Em 2010, aparece pela primeira vez nas grandes telas na série La Pecera de Eva, na emissora Telecinco, aonde ela interpretou Alicia, uma menina adolescente. Mas seu primeiro papel protagonista chegou no mesmo ano, nas mãos da série Gavilanes, o remake televisivo de Passion de Gavilanes da emissora Antena 3, aonde interpretou Lucia Elizondo, uma jovem atraente e com muito caráter. Alicia Sams fala inglês, francês e tem conhecimento de árabe também. E quem gostaria de conhecer a atuação da atriz Alicia Sams, tem um filme dela disponível na Netflix dublado, chamado Reality High, e ela interpretou a personagem Alexa Medina. O filme foi gravado em 2017. Então, se você tem curiosidade de ver a atuação dela nos filmes, para ficar preparado para vê-la em Braços do Assassino, recomendo assistir esse filme da Netflix. A espanhola Alicia Sams, uma das promessas mais grandes de Hollywood, contou com exclusividade sobre como foi trabalhar com William Levy no filme Killing Sarai ou Em Braços do Assassino, e fala também sobre seus novos projetos. Em entrevista para Caras.com, a jovem atriz revelou o quão emocionada está por fazer parte de Killing Sarai, versão cinematográfica do filme famoso da escritora J.R. Demersky, e como foi trabalhar com o ator William Levy. Estou muito contente de ter gravado esse filme, que trata de um assassino em série interpretado por William Levy, e eu sou Sarai, a mulher que ele ensina a ser como ele. A história se baseia nisso, na relação amorosa dos dois, contou ela. O diretor do filme é Matias Moutrásio, quem dirigiu os teasers da temporada 7 de American Horror Story para a Latinoamérica. E o diretor de fotografia é Sebastian Cabrera Chelin. Trabalhar com William Levy foi muito divertido. Nos entendíamos super bem e me ajudou muitíssimo em tudo. Me respondia dúvidas. Quem melhor que ele para me ajudar com o que eu não entendia? A parte, ele é muito alegre. Sempre tínhamos música latina. Era como uma festa,
Com ele, sempre passamos momentos ótimos, porque sempre está contente, expressou a atriz. Por outro lado, explicou que ela gostou de interpretar a Sarai, porque são muito diferentes. Mas suas personalidades se unem, porque têm o mesmo objetivo, cumprir seu sonho. Por exemplo, Sarai é uma mulher que quer sair de onde está, se superar e ser melhor. E eu, pois, desde pequena quis atuar, e sabia que para triunfar, tinha que sair de meu país. Eu adoro porque nós duas somos muito valentes e trabalhadoras. Os projetos de Alicia Samus. Sobre quais são seus projetos futuros, ela respondeu: vou protagonizar uma série para a Amazon, mas ainda não deixam dizer do que se trata, disse ela. Alicia Sanz saiu da Espanha para os Estados Unidos para alcançar o seu sonho. Deixar meu país foi complicado, porque estou longe de minha família, de meus amigos e de minha cultura, já que nos Estados Unidos tudo é muito diferente. Tive que aprender sozinha como funciona tudo aqui. Foi um pouco desastroso, mas não impossível. Também desfrutei muito estar nos Estados Unidos, porque eu amo conhecer pessoas do mundo todo. E esse momento estou vivendo em Los Angeles. E eu amo. Porque como sou uma apaixonada do cinema, aqui é o melhor lugar para estar em contato com essa indústria. Para finalizar, a atriz espanhola Alicia Samus falou de sua paixão pela atuação. Comecei na atuação desde muito pequena. A primeira lembrança que tenho foi dos 5 anos. Estava eu vendo televisão com minha mãe e disse a ela que eu queria estar na televisão. Sempre tive muito claro o que eu queria ser. Estive em aulas de balé, canto e atuação. E bisbilhotando suas redes sociais, podemos ver então alguns spoilers do que ela vai fazer com a Amazon Prime. Ela postou esse vídeo dela cavalgando, provavelmente estava treinando para essa série que ela vai fazer na Amazon. E também tem postado muitas outras fotos. Foi no dia 22 de janeiro e estava na Califórnia. E tem outra foto muito fofa que ela postou, gente, dela quando criança. Muito fofa ela, né, gente? Comenta abaixo sua opinião sobre essa fofurinha aí. E também dá pra ver aqui nas redes sociais que ela passou o Natal em família, em Ceuta, na sua cidade lá na Espanha. Postou essa foto no dia 25 de dezembro, que inclusive foi curtida por William Levy. Claro, os dois trabalharam juntos, com certeza fizeram uma grande amizade, né? Mas e você? O que você acha dessa atriz? Assista o filme dela na Netflix, gente. Provavelmente vocês vão gostar muito. Está dublado, tá bom? Comenta sobre a atuação dela, sobre como ela faz o filme, a sua personalidade. Espero o seu comentário. E se você ainda não deixou o like no começo do vídeo, deixe agora mesmo, tá bom? E se já deixou, meu muito obrigado. Obrigado por tudo e voltem sempre.